A minha é assim mesmo, de ok. Com o tempo, será? Eu achei que tava triste, se passava de baixinha, baixinha. Rapaz, mas aí... E os outros? Mas passou 4 dias, né? Aí passou 4 dias. Que é meu cliente. Você não faz mais todo mundo, né? Não, não. Vou fazer uma arrumada lá em casa pra levar. Aqui eu não conheço. Pelo amor de Deus. Mas não tava nem muito. Vai lá.